olá pessoal bem vindo ao meu canal do youtube trazendo mais uma especificação de uma moneyboard placa mãe da p8 h61-m lx3 plus bom bom suas especificações pessoal bom bom aplicação para desktop com cpu da intel VGA, Suporta 16GB de memória, com memória Xenon Dual Xenon, LGA1155H61 com LGA1155, bom, Motherboard MATX, tipo de memória DDR3. Tá bom? O nome da marca é IDUP. Tá bom? Aplicação para computador de mesa, tá? com chipset da Intel H61. Tá? com fabricante do chipset Intel, como disse, capacidade máxima de 16 GB de memória, tá bom? Tipo de suporte de memória DDR3 com PCI norma de 2.0, número de PCI 2, tipo de interface de armazenamento SATA U.2 com onboard LAN RJ45, Wi-Fi Bluetooth e v5.0. Bom, portas RJ45, tá? Com a função especial da Intel OpenNumber, pronto, tá? Bom. É uma miner, gamer, escritório, áudio, vídeo, entusiasta e overclock produção de vídeo e servidor. Bom, essa moneyboard ela suporta processadores, tá bom? Tanto da segunda e da terceira geração caso precise fazer uma atualização de BIOS, tá? Bom, essa moneyboard tem a entrada para PC express X16 e também a entrada X express X1 possui 24 pinos da fonte ATX e mais quatro pinos com conector que alimenta o soquete do processador, tá bom? Quatro entradas SATA com único chipset, tanto ponte norte como ponte sul, tá? É uma placa mãe desktop PH61, tá? Traço MLX3 Plus, tá bom? Uma placa mãe aí de alta qualidade, tá bom, pessoal? não tem não tem como essas placas da da lg 1155 ser umas placas tão inferior, tá? Possuindo entrada para PS2 teclado e mouse, uma porta VGA, quatro portas USB de 2.0, porta rj 45 que é a porta LAN de rede, e os conectores de áudio, que é line in, line out e entrada para microfone, tá bom? Pessoal, tá aí placa mãe P8H61-M LX3 Plus Desktop Placa Mãe para Asus LGA1155 com H61M-E traço QCD com, com processadores Core 7, Core 5, Core 3 da Intel CPU 16GB de memória DDR3 com PC de 2.0, USB de 2.0 e VGA Mãe Espero que tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, compartilhe pessoal e até a próxima.